Que bicho é esse aqui? Tu é doido, rapaz? Ah, Saia daí, rapaz, saia daí, não brinque não. por quê? Porque se esse bicho aí soltar essa coisa aí em você aí, Ah, isso aí eu vou te falar uma coisa. ah, Se ele soltar esse pelo dele aí, ah. isso aí ele joga com mais de 100 metros de distância. Mais de 100 metros. Mais de distância, mais de 100 metros, tem uma coisa, Olha, fura ó. até a pé. Fura até o pé. Tu é doido. Aqui, ó. Homem, saia daí, homem. Ô, Tiringa, vem cá. E ele Quem? joga, ele Eu que joga. vou- Eu que vou pra aí? Ele joga, é? Ele joga, tem uma coisa, isso aí é pior do que um mosquetão. Como é? Isso aí é pior do que um mosquetão. Você tá pensando o quê? Ah, Você não vai pensar em levar essa peste não. não, vou levar não, mas é o que isso aqui? Porque eu vou lhe... Vem aqui perto. Eu não sou doido não, Charles. Eu não sou doido não. Isso aí, olha. Filma aqui, vem cá. Isso aí não tem carro blindado, não tem a boba serena. Você vai ver. Não aperta ela aí não, porque se apertar...